E aí, galera, tudo bem? Baseado no vídeo anterior, que esse aqui é o segundo vídeo, JTAC AV8B Sirhelia. AV8B Sirhelia JTAC. Como eu comentei no vídeo anterior, eu tinha postado dois vídeos desse aqui sem nenhum comentário. Se bem que o vídeo lá já explica tudo, né? Mas o vídeo anterior que eu postei explica como editar aquela parte em que o JTAC trava o alvo para o nosso AV8B Sirhelia através de laser. Ele pode fazer esse mesmo sistema através de só marca, né? Mas vai depender da configuração que você vai colocar lá no editor. Por isso estamos aqui na reta final. Só olhar os nossos alvos. Aqui está o nosso JTAC. Nosso alvo vai ser esse tanque aqui. O JTAC vai travar o alvo nele. E ele vai travar através do laser. JTAC. E ele vai travar bem nesse tanque aqui, ó. Vamos ver como é que fica lá. Estamos em pausa aqui. Vamos sair da pausa. Chip Windows pausa. Estamos indo para o Waypoint 1. Vamos virar para o Waypoint 2. Assim que virar para o Waypoint 2, nós entra em contato com o JTAC. Deixa eu configurar o rádio aqui, para a gente não perder tempo. Já deixei aqui na frequência 1. Vamos jogar duas GBU 12 no nosso alvo lá no chão. E o JTAC vai travar o alvo para nós através de laser para o AV8B Sirhelia. Depois eu vou postar uns vídeos do FA-18, porque as bombas GBU 12, se não me engano, e 16 já estão disponíveis lá no F-18. Só que, naquele esqueminha, né, pessoal? O pessoal demora demais para implementar. Ou seja, eles colocam as bombas, mas não tem sensor, né? E você fica fazendo esses gatos aqui, igual aqui no AV-8B Sirhelia. Vamos entrar em contato com o nosso JTAC para ver se o vídeo fica bem curtinho. Menos de 20 de preferência. Como o JTAC trava o alvo muito perto aqui, vou ter de dar uma distância para depois voltar. Pera aí. Vamos entrar em contato aqui. Rádio frequência 1, JTAC, 15 minutos. X-Men 1-1, this is Ford 1-1-1, 10 nautical east of IP, Adder 20,000. I have GBU 12. Playtime is 0 plus 15. Available for tasking. What do you have for us? Tem alguém em casa? Ford 1-1, this is X-Men 1-1, type 2 in effect. Observe o rádio e as informações que ele vai passar ali para nós. Espera aí, só colocar a aeronave para dar a volta aqui, que aí nós fica próximo do alvo. Espera aí. Estamos indo em Nevada, pessoal. Nesse deserto aqui é lindo demais. Nossa senhora, ainda bem que é deserto, nós fica só aqui em cima, né? Espera aí. Vou dar uma pausa para você ver umas informações importantes aqui. Ready to copy. Beleza, deixa eu ver aqui. Deixa onde eu vou colocar esse aqui, ó. Dá para ver o texto aqui na minha esquerda aqui da tela. É que é direção 016 offset. Distância 11 milhas náuticas, elevação 5 mil pés. O nosso alvo é um tanque. Aqui tem as coordenadas PB 1, 6, 7, 8, 4, 2. Nós não vamos introduzir elas. E o nosso laser está na frequência 1688. É isso aí, bora lá. Follows Adder 0, 1, 6, 11, nautical, 5,000 feet, MSL. Tank, Papa, Bravo, 1, 6, 7, 8, 4, 2. Mark the laser, Marca 1, 6, laser. 8, 8, southeast, 500 meters, troops in contact,
egress south to Adder. Advisement ready for remarks and further talk on. Eu coloquei o JTAC porque, como ele é bem pequenininho, fica mais fácil dele camuflar lá no terreno, né? Por isso, bora lá, vamos fazer a configuração que ele pediu para fazer aqui. Vamos aqui em Data Aipoint BRG. Vamos colocar a direção, que é 16, né? Não precisa colocar o zero. 16, Enter. Vamos aproveitar aqui, vamos colocar elevação. Elevação 5000. Enter. E vamos colocar RNG é a distância em milhas náuticas, que era 11, né? Por isso que eu falei, presta atenção o que ele falou lá. Beleza, agora volta aqui, tiro data. Isso aqui é para localizar o waypoint lá no terreno. Não, desculpe, isso aqui é a direção. Pera aí. Pera aí, tá alguma coisa errada aqui? Ah, beleza. Aqui é a direção da setinha. Aí ele aqui, bem na pontinha aqui, ó. Vamos terminar aqui que nós vamos ver que se nós aproveita e já vai pro rumo lá. Ready to copy remarks. GBU 12, vamos configurar rapidinho aqui. Vamos colocar duas. Beleza, vamos voltar lá para o sensor. Vamos continuar. Nove linhas. 5000, Papa Bravo 167842. Reback correct. Report IP inbound. Reporte IP inbound. Vamos virar mais rapidinho aqui, que o nosso tempo aqui é curto. Estamos na direção. Vamos colocar o sensor lá no terreno. Tá vendo? Bem na pontinha aqui, ó, bem aqui, ó. DSEG. Aqui, ó, marcou o terreno lá. Vamos descer o nosso pod para lá. Para ficar bonito no vídeo. Bora lá. Opa. Tá perto demais, perto demais. Ah, vamos colocar aqui. Aí esse pretinho ali, ó, vamos chegar para cá. Olha a laser ali, ó. Vamos aproveitar e configurar rapidinho aqui. Laser fire. É, agora vamos pegar o cara. Pera aí, rádio. Ford 11, IP inbound. Vamos dar um zoom aqui. Ford 11, continue. Beleza, travadinho, pegou rapidinho. Ei, pessoal. É, piloto é assim mesmo, vi. Não é igual no A10 não. Aqui você tem que ser mais rápido. Laser One. Ford 11, laser on. Laser on. Blazing. Tá vendo essa contagem aqui de 14? Quando tiver próximo de 4, aí você libera o armamento. Vamos falar spot. Ford 11, spot. E vamos falar para ele que nós estamos indo. Ford 11, in from the south. Ford 11, cleared hot. É isso aí, tô indo. Se prepare, seu amigo Tank. Você vai acabar de morrer. Dá só mudar esse sensor aqui. Dá pra ver aí melhor? Vamos deixar no preto, né? Esse sensor aqui é horroroso, fi. Do A10 já tá bem refinado. Vamos deixar ele aqui no preto. Laser marcado, aqui o código do laser. Ele já carregou automaticamente, ó, quando eu coloquei o pod. Fazer o que, né? Aqui, ó, TGT, próximo de 4, libera o armamento. Travadinho, beleza? Vamos mudar aqui para
Eu vi as bombas caindo, duas GBL-12. Vamos jogar as duas, porque aí nós não deixa a aeronave ficar pendendo aqui, né? AV-8B se ré, trabalhando com JTAC. Bomba descendo. Foi. Vamos dar um zoom aqui. Vamos diminuir aqui. Olha lá. Vamos ver se nós acerta. Eu acredito que o F-18 ele vai começar a trabalhar parecido com isso aqui. Depois eles colocam o pod de travamento, viu? Vou até aproveitar o próximo vídeo, vou mostrar as bombas GBU-12. Vai bater, vai bater. Ih, coitado. É isso aí. Board 1-1. No further tasking available. Good job. You may depart. É isso aí, pessoal. JTAC aqui no AV-8B Sierra. Funcional. Deixa eu ver lá. A fumaça. O JTAC tá travando com laser. Por isso que ele tá pertinho assim. É, deixa eu ver quantos minutos. Acho que eu gastei uns 10 minutos ou mais. Só vou saber depois da edição. Deu pra pegar aí, pessoal? Vocês têm de ver o vídeo anterior, porque lá eu tô explicando como edita esse tipo de missão aqui. Como eu não vou em multiplayer, eu não sei se em multiplayer tem esse tipo de missão. Mas se vocês quiserem, é só configurar lá. Valeu? Assista o vídeo anterior, porque faz parte desse aqui. Valeu, fui!